Bem-vindos a mais um jogo do canal, hoje diretamente de Campinas, aqui do Brinco de Ouro da Princesa. Hoje tem Derby Campineiro, Guarani e Ponte Preta, aqui no Viagem com Futebol. Estamos aqui com o Davi e o Júlio. Palpite para hoje. Fala, Davi. Davi. Qual é o jogo? 2-0. Gol de quem? Diogo Matheus. Diogo Matheus, boa, vamos pro grão. Derby é diferente, Júlio? É diferente, é outra emoção. Trazendo ele agora a primeira vez para sentir. Primeiro derby. Primeira vibe, trazer o ônibus chegando para ele sentir como é que é. Bacana, boa sorte aí, obrigado, bom jogo. Valeu. Estamos aqui com a família do Vanderlei. Palpite pro jogo de hoje, Vanderlei. Vamos repetir o derby do século. 3-1 Guarani. 3-1 pro Guarani. Pra você, velho. 3-1 também. 3-1. Derby é diferente. Derby é diferente. Apesar da gente estar com o time melhor, mas derby é complicado. Mas se Deus quiser, hoje 3-1 Guarani. Valeu, bom jogo pra vocês. Obrigado, tchau, tchau. Estamos aqui com o Daniel e a Lavínia. Palpite pra hoje, Daniel. 2-1 pra gente. Pra você, 2-1. E derby é diferente, É sempre o clima, a mesma emoção, o clima agitado, cheirinho de vitória, a gente vai ganhar hoje de novo. Valeu, bom jogo. Obrigado. Estamos aqui com o Robert Ball e a Maria Clara, palpite para hoje. 2-0, tá bom. 2-0. Show de bola.
E esse é o Derby 206. Guarani leva uma pequena vantagem no retrospecto. São 69 vitórias contra 68 empates e 67 vitórias da Macaca. Estamos aqui com o Adriano, do Pagode da Ofensa. Adriano, não sabia que você era bugrino, Adriano. Bugrino não, cara. Nasci bugrino desde sempre, desde moleque tô aqui no Brinco de Ouro. Desde os 7, 6 anos eu já vim aqui. E sempre que possível, tô no Brinco. Sou sócio torcedor. E ó, porra, pra mim é uma... sempre uma emoção diferente estar aqui. E o derby é diferente. Ah, não, porra. É o maior clássico do Brasil. Só quem é bugrino entende isso. Pra mim é o maior jogo, é o jogo mais importante. E hoje a gente vai morrer. Palpite? Ah, não, eu não costumo dar palpite, mas eu sei que vai dar Guarani. Vai dar Guarani. Vai dar Guarani. Bom jogo aí, Adriano. Obrigado. Abraços. Até. It's all about how you were with my parents. Yeah, it changed their minds. Cause you were sweet and looking like you care, boy. That was hard to find. I caught feelings, I caught these feelings. I caught feelings, I caught these feelings. I caught feelings, I caught feelings, I caught these feelings. I caught feelings, I caught feelings, I caught these feelings. Defesa, o Guarani continua na meia, cruzamento na área.
Final de jogo aqui no Brinco de Ouro da Princesa. O Guarani vence o derby contra a Ponte Preta. Espero que tenham gostado desse jogo e até um próximo vídeo.